Meu nome é André, tenho 26 anos e essa história que eu vou contar aconteceu comigo há alguns meses. Me lembro que fomos explorar umas cavernas no sul de Minas Gerais. Desde os meus 18 anos, sou apaixonado por cavernas. Já havia descido muitas. Eu e um grupo de amigos vivíamos em sites sobre exploração para ver qual seria o nosso próximo destino. Mas nunca nenhum lugar havia nos chamado tanto a atenção quanto aquele. Em um final de semana, eu reuni meus amigos para um churrasco em casa. Depois íamos decidir qual seria nossa próxima aventura. Foi aí que entramos em um blog onde dizia que no sul de Minas Gerais havia uma caverna inexplorada. Isso aconteceu pois sua entrada foi totalmente fechada e com o tempo ficou praticamente impossível de achá-la. O lugar não estava nem no mapa. No começo não acreditamos muito, até porque era um blog que mal tinha visualizações. Porém, a curiosidade foi maior. Não tínhamos nada a perder. Se por acaso a entrada dessa caverna misteriosa não fosse encontrada, haveria inúmeras outras belíssimas cavernas no sul de Minas Gerais para explorar. De qualquer forma, o passeio não seria em vão. Na semana seguinte, arrumamos nossas coisas e fomos até onde o GPS tinha informações. Depois, andamos às cegas. O lugar era incrível. Havia muitas árvores enormes e o verde tomava conta de tudo. Tivemos que ficar atentos ao caminho, pois os celulares pararam de pegar. Depois de 2 horas, já estávamos desistindo. Então decidimos parar para tirar algumas fotos. Quando meu amigo tentou acender o cigarro, um vento vindo do meio de uma das pedras apagou o palito de fósforo. Aí então percebemos que havia ar saindo do meio daquelas pedras. Nessa hora, não tivemos dúvida. Era a caverna. Cheios de alegria, enchemos o lugar de dinamite e explodimos a entrada. A emoção foi tão grande que não estávamos acreditando. Então iniciamos a descida. O lugar era muito gelado e havia água escorrendo por toda a parede. A caverna era muito funda, então era preciso tomar muito cuidado. Só que o pior aconteceu. Durante a descida, nossa corda começou a vibrar, como se alguém a estivesse cortando. Desesperados, começamos a gritar que haviam pessoas penduradas nela. De repente, ela se soltou e caímos de aproximadamente 10 metros, batendo nas pedras pontiagudas. Eu quebrei minha mão, 2 amigos morreram e o outro estava com uma fratura exposta no joelho. Seu osso se deslocou e rasgou um pedaço da carne. Eu não sabia o que fazer. Tentei me acalmar e acalmar meu amigo. Peguei um sinalizador que estava em meu bolso e o acendi para procurar o kit de primeiros socorros, me afastando alguns metros. Foi quando ouvi seus gritos de agonia e alguma coisa o atacar. Ele estava morto. Eu entrei em desespero, pois aquela criatura viria atrás de mim. Então procurei não fazer absolutamente nenhum movimento. E logo ela foi embora. Eu comecei a chorar, pois estava sozinho e não tinha a menor ideia de como sair daquele lugar. Eu então caminhei procurando alguma saída, mas com o pensamento de que havia algum predador feroz naquele lugar. Algum tempo depois, encontrei ferramentas muito antigas usadas por arqueólogos. Elas deveriam estar ali há pelo menos 70 anos. Mais para frente, vi algumas pinturas perturbadoras na parede. Elas mostravam um tipo de demônio possuindo o corpo de um homem. Após isso, ele se transformava em uma criatura muito peluda. Nessa hora eu pisei em um papel. O peguei
e era uma carta de 1930 que dizia: "Eu não vou sair desse lugar. Fui pego pela maldição. Alguma coisa me mordeu antes de se desequilibrar e cair em um buraco. Pelo que pesquisei nessas pinturas, no começo me transformarei somente nas noites de lua cheia, mas depois tomarei a forma da besta e nunca mais serei humano. Por essa razão, eu vou me trancar. Faz alguns meses que estou colocando pedras na porta dessa caverna para nunca mais conseguir sair. O que estou prestes a me transformar deve ficar preso para sempre. É difícil de dizer, mas acredito ser um lobisomem." A partir daquele momento, meu coração disparou. Então eu ouvi algo rosnando atrás de mim. E depois disso, um uivo. Saí correndo, mas ele era muito mais rápido. Acabei caindo no chão e ele veio para cima de mim. Eu então enfiei o sinalizador em seu olho e consegui escapar. Mesmo estando um pouco mais lento e zonzo, ele continuou me perseguindo. Nesse momento, achei algo pontiagudo no chão, deixado pelo historiador que agora estava correndo atrás de mim em forma de uma besta terrível. Então eu finquei aquilo no pescoço da criatura e a matei. Acredito que ela não voltaria nunca mais para a forma humana, devido ao demônio presente naquela maldição. Aparentemente, ele aprisionou o homem dentro da fera. Como se não bastasse, no momento da luta, eu fui mordido. Depois de algumas semanas, eu consegui subir até a entrada e estou novamente fechando esse lugar maldito. Se você está lendo essa carta, é porque estou nos meus últimos dias como um simples humano.